Tomando cacau, Lelê. Sorria pra foto. Oi, papá. Oi, papá. Olha a barriguinha, vovó. Filma aqui, Paulinha. Que barriguinha gorda de neném, vovó. Olha que barriga mais gorda, vê, vovó? As barriga gorda. Peraí, Paula. Deixa eu ligar a luzinha, Paula. Pra vovó ver a barriguinha de neném, Paula. Eita, dona. Olha a barriguinha, Eita, muita luz, vovó. muita luz. Assim melhorou? Oh, coisa linda. Tá tão Ih, quietinho, que Maria comendo cacau. barriguinha. A cara dela. Tomando cacau gostoso. É linda, é linda. Nham, nham, nham. Nham, nham, nham. Ô, Luciana, deixa de ser ruim, Luciana. Pra filmar. Que ela quer cacau. Cacau, Ixi, cacau, ela coitada. quer. Tá bom, Paula, senão...